Tem alguém em casa? Salve, turma! Como é que vocês estão? Tem um fenômeno especialmente revelador que a gente tem testemunhado nos últimos meses, que é como a pandemia, em vez de revelar com clareza que tipo de futuro a gente vai ter daqui para frente, ela acabou por escancarar melhor que tipo de passado a gente teve até aqui. E, sobretudo nessa relação, não tanto sutil, mas muito profunda mesmo, entre a pandemia e nosso passado colonial. E isso é uma discussão que ficou mais escancarada, na verdade, depois dos grandes protestos que começaram nos Estados Unidos após o assassinato do George Floyd, mas se espalharam pelo mundo todo. E acho que essa relação entre colonialismo, entre esse passado e o presente com a pandemia e o significado dela, se revela de maneira particularmente dramática, nas populações indígenas, sobretudo nas populações indígenas brasileiras e principalmente nas amazônicas. E é por isso que a minha convidada de hoje é uma pessoa muito interessante, muito importante de ser escutada. É a Juma Chipaia. Eu já quis ter chamado a Juma no começo dessa série, mas em abril, logo nos primeiros dias de abril, ela entrou em isolamento, e um isolamento real. Ela foi para sua aldeia, a aldeia Tucumã, no Médio Xingu, onde ela é uma liderança importante, e ficou até anteontem sem acesso à comunicação, sem acesso à imprensa e à internet. Então foi uma conversa muito interessante, porque ela havia acabado de entender, nas últimas 24 horas, nas 24 horas que precederam essa nossa conversa, o que aconteceu de abril para cá. A dimensão da pandemia no Brasil, no mundo e principalmente entre os povos indígenas. E em menos de 24 horas que ela teve para processar isso tudo, vocês vão poder escutá-la, ela entendeu profundamente o que está acontecendo. E o que eu acho mais importante nessa conversa, que foi para muitos assuntos, na verdade, muito mais do que a questão indígena, é sobre a exaustão desse modelo que é representado historicamente e de maneira muito bem acabada e trágica no governo Bolsonaro. Enquanto estátuas caem no mundo todo, acho que o Bolsonaro, mais do que qualquer outro presidente, se mostra uma dessas estátuas vivas. E a Juma fala muito sobre o significado disso, sobre como essa mentalidade, a exaustão desse modelo de relação com a natureza e entre os seres humanos, é o que, se não for resolvido no curto prazo, vai acabar impedindo que a gente tenha qualquer futuro, exatamente na insistência na manutenção desse passado. Então, a gente fala sobre mudança climática, sobre como isso já é sensível na floresta, a gente fala sobre a realidade da aldeia dela, sobre as lideranças indígenas que estão indo embora por causa da Covid, sobre apoio internacional e mais uma série de assuntos que é melhor eu deixar na voz da própria Juma Chipaia. E aí, Juma? Você está na sua aldeia? Cheguei na aldeia no dia 10 de abril, logo no início da paralisação das aulas, né, que tiveram ainda no dia 18 de março. E como eu estava com suspeita do Covid, eu tive que ficar em observação, fui atendida pelo DIC em Altamira. Foi descartado que a possibilidade de ser Covid, fiz o teste, tudo. Mesmo assim, eu fiquei num período de isolamento, né? E após que terminou esse período, eu vim o mais rápido possível para a aldeia. Então, somente o dia 10 de abril que eu pude vir. Cheguei aqui no dia 12, saí dia 10, cheguei aqui no dia 12 na aldeia. Não vim diretamente para a aldeia, eu fiquei na minha morada, que fica umas 3 horas de barquinho pequeno, longe da aldeia, por prevenção, mas fiquei de isolamento lá uns 15 dias com o meu esposo e alguns parentes que vieram comigo. E após 15 dias eu fiz o primeiro contato com a aldeia. E estou aqui até então.
Isso está aí. E me fala um pouco da situação específica aí da sua aldeia. Vocês tiveram algum caso? E o Não, monitoramento? aqui nós não tivemos. Nós fizemos um plano de contingência, né? Nós não permitimos a entrada de ninguém vindo da cidade a partir daquela data, no início do meio de abril em diante, e nem a saída de pessoas da comunidade. E fizemos o processo de orientação e conscientização individual e comunitário, orientando a comunidade o que é o coronavírus, a forma de contaminação e o risco muito grande que todos nós estávamos morrendo se caso tivesse contato com alguém da cidade, tivesse mandasse encomendar alguma coisa vindo, tipo, alimentação, algum tipo de encomenda. Então, nós proibimos qualquer tipo de coisas vindo da cidade e, a partir de então, fizemos um isolamento total. Aqui, na aldeia acima da nossa, tem casos de Covid. Na aldeia abaixo da nossa, só que não são Chipaia, né? Mas dentro da terra indígena Chipaia, em uma das aldeias, nós tivemos 9 casos de Covid. Somente aqui na meia, e numa, porque são 3 aldeias Chipaia na TI. Né? Então, 2 aldeias Chipais não tiveram nenhum caso do Covid-19, e uma delas é a minha, o Dedo Camã. Nós não tivemos nenhum caso até então, porque fizemos o isolamento total. Né? Então, permanece sem casos até o momento. E Juma, você tá aí na aldeia, então desde abril, você não foi mais para Altamira, você não tá circulando mesmo, você tá em isolamento, é isso. Estamos em isolamento total. Desde o momento que cheguei aqui, dia 10 de abril, não saí para nenhum outro local, a não ser a minha morada, que fica que no Castanhal, que eu falei anteriormente, umas 3 horas de viagem de barquinho pequeno, né? E para a morada da minha mãe, onde eu estou fazendo a minha casa mesmo. Nós temos aqui na aldeia, mas estamos fazendo uma nova morada em um local mais afastado. Caso ocorra alguém com contaminação aqui na aldeia, a gente pretende se isolar mais ainda, né? Sim, Juma, eu queria te perguntar se aí em isolamento você está conseguindo acompanhar o que está acontecendo com os outros povos indígenas e o que você tem visto disso e o que você acha importante de ser dito em torno dessa situação que a gente está Entendi. passando. Somente ontem que nós íamos ter acesso à internet, pela primeira vez aqui na comunidade, a gente nunca tinha tido acesso. E então, por meio de uma organização de saúde internacional, juntamente com o ISA, eles conseguiram instalar internet aqui na aldeia para o atendimento prioritário à saúde, melhorar a questão da comunicação, algum tipo de assistência de mais urgência. Certo. E só então que eu fui ter noção real do que está acontecendo no mundo, né? Porque quando eu saí de Altamira mesmo não tinha nenhum caso, tinha poucos casos, claro, não tinha poucos casos, o caso estava aumentando progressivamente no Brasil. No estado do Pará a gente tinha um caso confirmado, e agora a gente já tem mais de 1 milhão enfim, de tantas mortes e de casos que aumentaram. Fui ver as notícias que aconteceram em Manaus, no Rio de Janeiro, enfim, no Maranhão, enfim, e fui vendo todo esse absurdo, o quanto aumentou drasticamente a contaminação, e principalmente ter mais. Ainda estou tendo, ainda, porque são tantas informações, tantas mensagens chegando, e eu ainda não consegui ler tudo, não consegui falar com todas as pessoas, o que eu gostaria, mas eu estou tendo. A minha ficha está caindo aos poucos do que está acontecendo. Nossa. E principalmente com os povos indígenas de outras regiões, porque até aqui mesmo, nas aldeias próximas, a gente não tinha nenhum meio de comunicação mais direto, não se via rádio, mas poucas informações, não conseguia visualizar de fato, principalmente todas as mortes que estavam acontecendo.
Eu fiquei sabendo recentemente via rádio, assim por acaso, né? Esse rádio amador de comunicação, da morte da nossa grande liderança, Paulinho Paiacan. Então foi uma forma assim muito inesperada, né? E que mexeu muito comigo, porque a gente já sabia que ia ter, mas só que você não quer que aconteça, você espera que não chegue dentro das comunidades, você espera que o que aconteceu no passado, quase que os povos indígenas, nós todos fomos dizimados, você fica temendo, será que vai acontecer de novo agora? E você vai tendo as informações, conforme eu vou tendo as informações, como que está acontecendo nas outras aldeias, principalmente com os Mundurucus aqui perto, enfim, com os Yanomami, no Mato Grosso mesmo, bate um estado de desespero, um estado de revolta, e aos poucos eu estou tendo essas informações, né? Então estou tentando assimilar tudo isso, ver de que forma podemos ajudar, o que eu posso fazer, o que cada um de nós podemos fazer agora. Chega de tanto massacre com nós, povos indígenas, basta o estado de destruição da nossa floresta, todo esse processo demolidor e destruidor do governamental, enfim, ainda mais agora essa questão de pandemia, bate uma insegurança do futuro, porém, eu vejo que é o momento que eu necessito de buscar mais informações reais do que está acontecendo agora que estou tendo acesso à internet, podendo conversar com as pessoas, porque eu estava num isolamento total, não só eu, mas toda a minha comunidade. E principalmente eu, porque na minha morada, no Castanhal, nós não tínhamos a televisão, não temos, né, nenhum tipo de comunicação, até mesmo com a própria comunidade. E somente quando eu venho aqui na comunidade que tem televisão, que eu vejo jornal, mas são informações superficiais e você sabe que de fato não é a realidade do Brasil e não é a realidade do mundo, que a situação é bem pior do que se apresenta resumidamente nos telejornais, né? Nossa, Ju, então você ficou sabendo de uma vez, né? Que coisa isso, que a gente tá vendo o dia inteiro isso, né? E você ficou sabendo quando a internet foi ligada aí, né? Que coisa maluca isso, Ju. Sim, foi ontem. Hoje fez 24 horas que temos internet e Não, que então é. todas as informações estão caindo, estão chegando assim como uma enxurrada de informações. Infelizmente, não são boas informações. Então, lidar com essas informações, com o emocional e saber de que forma enfrentar tudo isso de uma vez só e saber de tantas mortes de lideranças extremamente importantes, que foram e que continuarão sendo importantes para a nossa vida, para o movimento indígena. E é um processo doloroso, né? Mas eu entendo que a gente tem que tirar algo bom de tudo isso. Nós temos que tirar uma grande lição de tudo isso. E essas mortes não podem ser mais uma morte, não podem ser em vão, né? Nós temos que pegar um significado maior e se reinventar e nos fortalecer diante de tantas mortes, não somente de povos indígenas, mas quantas pessoas estão morrendo à míngua, até mesmo sem assistência, por negligência, até mesmo de um descaso governamental que a gente está observando e que te bate uma indignação tão grande que cada vez mais a gente necessita de ser humano, independente de raça, independente de etnia, independente de países. Acredito que é o momento em que eu vejo que as pessoas estão sendo mais solidárias. Eu espero que isso não esteja acontecendo somente nesse momento de pandemia, de tantas mortes que nós estamos tendo. Espero que a humanidade continue assim, né? Que de fato acorde e que de fato nós necessitamos ser solidários, sermos irmãos, sermos humanos uns com os outros, para a nossa própria sobrevivência. Juma, me fala uma coisa, você estuda medicina, né? E eu queria que você me falasse um pouco disso, um pouco das Isso. suas ideias sobre a medicina que você estuda em relação à ideia de saúde do seu povo. E eu te pergunto, como alguém que está se formando médica numa situação tão grave,
como a que a gente está passando no país, que diz respeito muito ao atendimento médico, ao acesso, mas o fato de que você também é uma liderança na sua aldeia. Aí eu ia te escutar mesmo da sua ideia de saúde e de que maneira você quer unir essas duas tradições. Assim, para mim sempre foi muito bem claro, né? Essa, eu jamais, independente de estar hoje aprendendo a medicina ocidental, eu já conhecia a medicina tradicional. Então, a busca desse conhecimento aí fora foi para complementar o conhecimento tradicional que já foi passado de gerações e gerações, que os meus pais continuam me passando ainda, e que eu tenho um interesse muito grande em aprender cada vez mais. Então, é de fato unir esses dois conhecimentos, não somente da medicina tradicional indígena, mas da medicina ocidental, mas de todas as outras formas de medicina que existe no mundo. Então, não existe uma medicina única, e para mim isso sempre foi muito bem claro. Então, para mim, todo conhecimento é bem-vindo, desde que seja para ajudar o próximo, seja para ajudar as comunidades que estão altamente desassistidas, né? Principalmente quando se trata de saúde e educação, que não pode andar separadamente. Cultura, enfim, todos os outros. Então, eu procuro sempre estar orientando de uma forma com diálogo acessível, nunca buscar só porque eu estou estudando medicina e já de uma forma de falar de uma forma muito técnica, como isso jamais pode acontecer. E coloco sempre em prioridade a medicina do meu povo. A medicina, o conhecimento, a medicina tradicional, principalmente o que nós estamos fazendo agora, né? Então, além do isolamento social e todas as outras formas de isolamento que nós estamos nos prevenindo e estamos fazendo na aldeia, em conjunto com a minha mãe, nós estamos mostrando mais ainda para a comunidade a importância da valorização e da prática do conhecimento e da medicina tradicional. Então, incentivando cada vez mais o uso das ervas para o banho, para o xarope, e nós estamos fazendo isso, remédios mesmo, tradicional do nosso conhecimento, e distribuindo para a comunidade, orientando, e somente por último caso a gente usa os remédios químicos que tem aqui na farmácia. Até porque é uma coisa bem importante a gente se falar, os técnicos de enfermagem das aldeias, eles não foram capacitados, eles não foram orientados, apesar que a gente já estava observando, né, antes de eu vir para a aldeia, mas o que estava acontecendo nos outros países, no meu entendimento, já era pegar isso como exemplo e a gente trabalhar com a prevenção aqui no Brasil e orientar e capacitar os profissionais de saúde, principalmente aqueles que trabalham com os povos indígenas, tendo em vista que a gente tem uma imunidade baixa em relação a outras pessoas, né, em relação à gripe, desses vírus, dessas síndromes gripais. E isso não foi feito, até mesmo que a gente não tem nenhum tipo de EPI para os técnicos de enfermagem. Não tem ainda. As medicações a gente não tem nenhum. Eu perguntei para minha mãe, que é técnica de enfermagem aqui da UDEF, foi a primeira técnica de enfermagem indígena do Médio Xingu. E eu falei, a senhora recebeu alguma capacitação, alguma orientação? E ela falou, não, não recebi nenhuma, a gente está recebendo atendimento por via rádio do Distrito Especial de Saúde Indígena, mas equipamento de proteção eu não tenho nenhuma, eu não sei como proceder, a gente não tem nenhum. Então, nós temos somente um balãozinho pequeno de oxigênio, mais um respirador, algo mais de urgência, que caso alguma criança ou qualquer outra pessoa venha necessitar. Tá, nós não temos a remoção caso alguém fosse contaminado, não se pode fazer para a cidade, teria que ficar em isolamento na aldeia. E eu falei, mas qual local que vai ficar essa pessoa isolada da aldeia? Não pode ficar no meio social da comunidade, pode ser alguma, a gente não pode ter contato. Então isso não foi definido. Então vejo uma ineficiência muito grande por parte dos órgãos competentes de saúde, órgãos indigenistas, enfim. Se viu uma corrida muito grande de última hora para se tentar organizar, para se tentar orientar,
E a observação que eu tive é: será que era só eu que estava vendo o que estava acontecendo? No... Continua a luz, por favor, no, nos países. Continua a luz, por favor. Não, só coloca a luz, por favor, que escureceu aqui. Obrigada. Nos outros países, por que se foi pensado em trabalhar a prevenção e a orientação para as comunidades, em vista que a gente tem um sistema de saúde altamente ineficiente e aldeias de extremamente difícil acesso, não só a minha, mas como tantas outras. Então, para que esperar esse mal chegar dentro das comunidades e as mortes começarem a acontecer para se pensar em algo, para se pensar em como salvar os povos indígenas? Então, nós procuramos a nossa forma de organização e de orientação. Claro, tivemos e ainda continuamos tendo apoio do Distrito Especial de Saúde Indígena, mas eu vejo que se poderia e se pode fazer bem mais, né, do que está sendo feito. E não somente na minha comunidade, mas em todas as outras comunidades indígenas. É que é a sua, acho que ainda houve alguma sorte ainda, né? De não ter um caso, mas tem aldeias que realmente a situação está muito grave. E eu te pergunto, Juma, Sim. se você acha que essa negligência toda, ela é incompetência ou você acha que há uma intencionalidade por parte do governo? É federal, porque outras Olha, pandemias já foram usadas como oportunidades, né, para atacar os povos indígenas, né? eu acredito que como já foram usadas e continuam sendo usadas, né? Até porque eles sabem que nós, povos indígenas, temos uma imunidade baixa em relação a outras populações, né? Então, o órgão de saúde, ele não está sendo ineficiente, não está sendo até mesmo sucateado, não está agindo com negligência de uma certa forma, agora só por conta da questão da pandemia. Não, é algo que já há anos é alvo de denúncias, que nós estamos fazendo algo de luta, de pauta constante no movimento indígena, e isso só tem se agravado. Então, em uma situação atual agora da pandemia, sendo que já não tinha estrutura suficiente para atender a demanda indígena de gripe, de malária, enfim, quem dirá de uma pandemia, de um vírus tão letal quanto esse. Então, eu vejo que, até porque eu me pergunto o seguinte, que governo? A gente pode chamar o atual governo no Brasil de governo? Então, é uma das coisas que eu sempre questiono. Aonde não somente o descaso acontece nas comunidades indígenas, mas de um Brasil de uma forma geral, pelas notícias que eu estou lendo ultimamente e recebendo, o Brasil está à deriva, não somente as comunidades indígenas. Então, conforme eu vejo o veto para não usar máscara em público e nem nos, no, nas escolas e nas igrejas e tudo mais, isso é algo tão inaceitável, tão absurdo. Então, é um processo muito suicida, eu vejo, não somente para os povos indígenas, mas para a população brasileira de modo geral, né? E é claro que isso é revoltante, até que eu fico me perguntando como a sociedade não enxerga o que nós estamos passando. Não é somente nós, povos indígenas, que somos vulneráveis, que temos uma imunidade baixa. Pode até ser que nós somos que temos uma imunidade baixa em relação aos outros, mas não somos só nós que estamos morrendo. Então tem um plano bem maior que isso, porque por trás da questão e da discussão pandemia, lógico que o governo se omite de todas as formas, até então estava discutindo aí, tratando isso como gripinha, enquanto milhares de pessoas estavam morrendo todos os dias, então fazendo pouco caso, né, de tudo isso. Em outra parte, eles estavam criando um plano demoníaco e deixou para a Amazônia, para a invasão dos nossos territórios, que já era algo terrível que a gente vem sofrendo isso há séculos. Então, num momento desse tão desafiador, tão dolorido, né, um momento tão sofrido, não somente para nós, mas para a humanidade, se aproveita, se aproveitaram e continuam se aproveitando por tudo isso e aumentando ainda mais a destruição dos nossos territórios, a invasão, os garimpeiros, os madeireiros, enfim, os grileiros de uma forma geral, as queimadas dentro das terras indígenas. Então, eu vejo que
tudo isso está interligado, tem uma intenção maior e a gente precisa acordar com isso, que esse impacto nos territórios indígenas não é somente para nós, povos indígenas, não somente para o Brasil, mas para a humanidade, para o mundo, né? Então, o efeito climático, as mudanças climáticas que estão acontecendo, e a Amazônia tem um papel crucial no clima. E os nossos territórios, hoje, fala que por que a gente não tem um caso de Covid? Porque nós não estamos passando fome, a gente tem uma alimentação, a gente tem uma medicina, temos uma segurança alimentar garantida, segura, nós não temos nenhum caso de Covid na nossa comunidade, porque nós estamos protegendo os nossos territórios, nós agimos com prevenção e com antecipação, não esperamos chegar dentro da nossa comunidade, estamos lutando com a nossa própria vida para manter esse território vivo, para manter a floresta em pé. Então, é óbvio que o retorno não poderia ser diferente para nós, né? Então, imagina se as pessoas tiverem, ter essa consciência, entenderem que o papel de defender a Amazônia, defender esse território, não é somente garantia de vida para os povos indígenas, mas para a humanidade. É algo tão simples, é algo tão óbvio que simplesmente observar, né? E enfim, espero que as pessoas consigam ver tudo isso e nós jamais somos inimigos do desenvolvimento do próprio planeta. Ao contrário, a gente está tentando que as pessoas tenham esse tipo de visão e de consciência e que a gente não pode deixar um desgoverno, que eu não chamo nem isso de governo, porque realmente é contra a democracia, age contra a democracia e uma negligência altíssima contra a população brasileira. Isso é algo inaceitável. E por que que você acha, Juma, que é tão complicado para as pessoas entenderem isso que você disse que é tão óbvio? E eu entendo, é super óbvio mesmo. É algo que tem a ver com o destino da humanidade e acho que não é algo que tem a ver só com os povos indígenas que estão aí na linha de frente e resistindo há séculos. Mas tem algo de fato que as pessoas, de alguma maneira, sabem, mas elas não sabem muito como mudar a visão, ou não sabe o que fazer, ou não sabe de que maneira que isso pode ser freado, né? É estranho pensar essa dificuldade de encarar o Infelizmente, é bem estranho, mas é bem estranho, mas eu tenho observado da seguinte forma. As pessoas, infelizmente, elas não. É difícil de se colocar no lugar do outro a partir do momento que ela não sofre nenhum tipo de impacto, ela não sofre nenhum tipo de violação, ela não tem uma necessidade, ela não tem uma necessidade extrema, uma ligação direta com a floresta, uma dependência da floresta, porque ela não sabe de onde vem a castanha do Pará, ela não sabe de onde está vindo a farinha, ou como está chegando aquele alimento na casa dela, como está chegando aquela roupa que ela vai lá no shopping e compra. Então, a partir do momento que essas pessoas tiverem, como, vou usar, por exemplo, o caso da pandemia, onde as pessoas ficaram confinadas dentro de suas casas, perderam o vínculo direto com as pessoas. Então, elas sentiram o impacto diretamente. Infelizmente, muitos sentiram isso tão dolorido com perda dos seus familiares. Infelizmente, muitos só conseguem ter um tipo de noção ou se colocar no lugar do outro a partir do momento que ele passa por situações semelhantes ou igual ou até pior. Né? Então, enquanto e eu vou fazer um outro exemplo. Ah, tudo tá mudado na floresta, né? Muitas frutas já não, já a gente já não colhe mais, algumas sementes estão desaparecendo, o calor está ficando insuportável, as queimadas estão aumentando, os nossos territórios estão sendo diminuídos a cada dia, sendo invadido, sendo violado de todas as formas. Se nós estamos sofrendo com isso, né? Que onde nós não necessitamos diretamente de um supermercado, porque nós temos peixe, nós temos a caça, nós temos uma segurança alimentar aqui garantida, nós temos frutas, nós temos água, né? E nós já estamos sofrendo com isso, a escassez.
de muitas coisas que estão de Da floresta. alimentação, que estão na florestas, que Já está estão sofrendo sendo escassez. impactadas pelo clima. Sim, já estamos sofrendo. Imagina vocês, as pessoas que estão na cidade, que sobrevivem de comidas industrializadas, enlatadas, infelizmente, produtos mortos, sem vida. E se nós já estamos sofrendo esse impacto, imagina os que estão na grande cidade, que é onde não tem para onde correr. Olha agora que aconteceu no momento de pandemia, pessoas presas dentro de casas, muitas enlouquecendo, outras se suicidando porque nunca ficaram tanto tempo presas, as crianças presas, é algo tão absurdo que eu não consigo me imaginar se eu tivesse ficado na cidade. Eu não sei o que teria acontecido, porque aqui nós estamos indo para a roça, nós estamos indo para o mato, nós estamos tomando um banho no rio, nós estamos comendo nosso peixe assado. O nosso modo de vida diretamente não foi impactado, né? Ao contrário, se fortaleceu mais ainda, ele nos mostrou a importância de ter uma floresta em pé e de ter frutos nela e da gente ter peixes no rio e a gente poder circular livremente, né? Então, é por isso que eu falo, parece tão móvel, mas enquanto as pessoas ficam presas dentro das suas casas, que não têm mais tanta acessibilidade, que estão trancafiadas, que pessoas estão morrendo, somente assim elas vão começar a refletir. Que mundo nós queremos? O que nós estamos fazendo? Porque são levadas a pensar o trabalho, o consumo, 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 consumo e consumo e mais consumo. Então, não estão plantando, não estão produzindo diretamente. E elas estão. Então, é bem difícil, eu entendo. Por que que muitas pessoas não têm noção da importância da floresta? Mas eu espero que agora, de fato, possam refletir e o quanto a gente ter liberdade, a gente poder circular livremente, podermos nos alimentar. Tem gente passando fome nesse momento, né? Tem gente, de fato, não tem onde plantar, não tem um ar puro, não tem uma água de qualidade, muitos nem casas têm. Então, acho que é um processo que não é fácil das pessoas terem esse tipo de consciência e entenderem a importância da floresta, mas infelizmente espero que a gente, nesse processo doloroso de pandemia, eu espero que muitos tenham tido tempo e tenham tido a visão suficiente para se colocar no lugar um do outro e ver pessoas como eu e com tantas outras comunidades indígenas que estão nos seus territórios, que estão preservados, que a gente está tendo a nossa vida aqui livremente e normalmente. Então, o que nós estamos tendo aqui, muitas pessoas podem ter, vocês podem ter, né? Então, para ter isso, a gente precisa preservar, a gente precisa ter esse tipo de consciência, né? De ter uma vida saudável, com alimentos sem agrotóxicos, sem alimentos vivos, que dá vida, não que tiram vidas. Juma, a gente se conheceu no final do ano passado em Altamira, né? Naquele evento Amazônia é o centro do mundo. E ali foi a última vez que eu viajei mesmo, assim, que eu fui para longe de casa, fui na floresta, vi a situação que estava acontecendo e muito pouco tempo após veio essa pandemia e a gente se fechou. E tudo que estava sendo dito ali tem muito mais sentido, é muito mais eco numa situação como a que a gente vive hoje. Mas eu queria te escutar para saber se daquela reunião para cá, se você sentiu alguma diferença na relação que foi estabelecida lá com outras organizações internacionais, com o interesse de outros países, da imprensa, de entender que a Amazônia é de fato o centro do mundo, se a gente quiser ter alguma esperança de um clima minimamente estável, de um futuro em que a vida humana seja possível. Você sente Sim, alguma eu diferença? acredito que, claro, sinto, é possível sentir, assim, pelas poucas informações que eu já tive agora, que eu estava falando, estava totalmente isolada, não tinha uma noção real do que estava acontecendo no mundo,
Mas eu, aos poucos que eu estou recebendo as informações e conseguindo ler, eu consigo observar não somente algumas ações diferentes, mas intenções de organizações de outros países diferentes, principalmente com relação a salvar, ajudar os povos indígenas, a Amazônia, de uma forma direta. E como eu falei anteriormente, felizmente, claro que muitas pessoas já tinham noção disso, e que já estavam na luta com nós, povos indígenas, mas somente agora, por meio da dor, por meio de muitas mortes, é que muitos estão realmente olhando para a Amazônia com um olhar diferente, saber que, de fato, ela é o centro do mundo, ela é o centro da nossa sobrevivência, né? E isso está muito claro, e eu fico, de uma certa forma, feliz por isso estar acontecendo. Porém, eu fico triste de uma outra forma, porque esperaram tanto e só por meio de tantas mortes que vieram ter esse tipo de consciência, que vieram ter esse tipo de observação e de para encarar a realidade, que é algo para mim que era tão óbvio, né? Mas é por isso que eu acredito e espero que essas mortes durante no decorrer da pandemia não sejam em vão e que isso de fato sirva para ter a gente tirar algo de bom de tudo isso, que eu sei que é muito dolorido para os familiares, por mais que eu me tente colocar no lugar, mas eu posso sentir a dor de cada um por meio das grandes perdas que tivemos das nossas lideranças, né? E infelizmente isso precisou acontecer para que o mundo, para que as pessoas pudessem ter esse tipo de olhar, esse tipo de consciência mais humanizado, mais solidário e mais voltado para a questão ambiental e da Amazônia. E a gente já está falando isso há séculos, estamos Séculos, chamando a né? atenção do mundo faz muito tempo, né? Então, é lamentável que seja por meio de tantas mortes que muitos estão olhando e acordando para a realidade, olhar de fato pra, respeitoso para a Amazônia e olhando de fato a importância que ela tem. Eu acredito que ainda tem pessoas, por mais que tudo isso tenha servido de exemplo, muitas pessoas estão se doando muito e estão querendo ajudar de todas as formas, estão se empenhando cada vez mais, mas ainda é pouco, infelizmente. Eu acho que a gente precisa, nós necessitamos fazer mais pela Amazônia. Não somente falar, não somente. Espero que isso não esteja acontecendo somente agora, no momento de pandemia. Eu espero que isso dure. Espero que isso aconteça por muitos e muitos anos. Porque, senão, o nosso futuro está altamente correndo risco, será de fato muito hostil. Isso, Juma, eu te escuto e acho que você tem razão em um ponto. Acho que tem mais gente que está começando a entender. Mas isso que você falou é muito verdade também. Precisa fazer mais, né? Algo diferente de simplesmente falar, de reconhecer, precisa ser feito. E a minha preocupação é que com o governo que a gente tem aqui no Brasil e no mundo, Estados Unidos, com o Donald Trump, Inglaterra, com uma turma muito perigosa, eles têm o poder de fato. Eles não têm só o discurso. Eles têm as instituições, as máquinas, o dinheiro. E o Bolsonaro é uma figura diferente, né? A gente não tem muita esperança que ele se abra para o diálogo, que ele imagine alguma forma diferente de se reconciliar com os povos indígenas. Agora, o que você imagina que demais precisa ser feito objetivamente pela sociedade aqui na cidade grande, que está se conscientizando, que está entendendo, que já entendeu que ela também está muito implicada no futuro, que precisa ser feito com certa urgência? Porque com o Bolsonaro no poder, com o Ricardo Salles no ministério, fica difícil competir. Simplesmente com auto-organização e com uma resistência do discurso só, né? Eu sei que não é algo muito fácil e eu tenho me
perguntado isso constantemente, né? Então, um período que eu tive num extremo isolamento, eu ficava me perguntando o que está acontecendo no mundo, como que será o nosso futuro, de que forma que eu posso ajudar, o que nós podemos fazer, né? E eu acredito em uma coisa. Claro que me deu medo de contrair o vírus. Claro que eu sei do poder dos Estados Unidos, do desastre que está acontecendo no Brasil com o atual governo. Eu sei o quanto é arriscado, até mesmo estar falando aqui, estar expondo as minhas ideias, não só as minhas ideias, mas o quanto é arriscado, não somente para mim, mas para qualquer um que se opõe ao que está acontecendo. Isso é fato. E eu cheguei a uma conclusão. E eu perguntei para mim mesmo: vale a pena? Eu devo me envolver ou não me envolver na discussão? Eu saio da luta de uma forma direta, vou viver minha vida, vou viver diretamente voltado para os meus estudos e os meus filhos. O que eu vou fazer? Eu fiquei me questionando isso muito tempo, porque me bate uma insegurança tão grande, porque você vê uma negligência tão generalizada, você vê tantas mortes, tantas ameaças, tanto o caos instalado no Brasil e que só piora a cada dia, né? Conforme as informações que eu estava tendo naquele momento, né? Toda aquelas coisas que estavam acontecendo, porque minha mãe estava gravando o áudio do jornal e assim eu via lá no Castanhal e via somente as pessoas repudiar, fulano repudia isso, ele repudia aquilo, eu falei: isso me incomodava. Até quando nós vamos ficar repudiando? Até quando nós vamos ficar falando: ah, precisa salvar a Amazônia, precisamos salvar o nosso território? Até quando nossas lideranças vão continuar morrendo por defender nosso território com a nossa própria vida para a humanidade de uma forma geral? Até quando essas pessoas vão continuar ignorando a importância da Amazônia? Então, sim, foram muitos questionamentos que eu estava fazendo para mim mesmo, de uma forma de tentando entender o que estava acontecendo e preparar para o que ainda está por vir, né? E eu cheguei a uma conclusão: não se envolver seria pior do que se envolver, para mim. Então, eu vi que me afastar de tudo isso, me silenciar, seria o maior erro que eu iria cometer. E eu jamais iria me perdoar. Eu iria condenar o futuro dos meus filhos, não somente o meu, e o futuro dos filhos de tantas outras pessoas. Então, eu entendi que eu necessitava, de mais do que nunca, de me colocar de pé, enfrentar a realidade, por mais que difícil que seja, mas de acreditar que tem esperança, que vale a pena lutar. Porque quando você vê seus filhos, quando você enxerga uma floresta dessa, quando você vê os animais, quando você vê os sinais da natureza, os sinais dos encantados, você precisa acreditar, né? Você precisa de lutar. Então, eu precisei passar por esse processo de vários questionamentos e de colocar em dúvida, assim, de fato, a realidade, o que estava acontecendo e se eu iria me comprometer ou não com essa luta. Então, eu acredito que é isso que cada pessoa deve fazer. É óbvio que está um caos, mas eu acho que se omitir, ignorar o que está acontecendo e dar espaço para um governo como esse se instalar e instalar o caos, né? É um processo antidemocrático no Brasil e totalmente ditador. Eu preferia assumir o risco de lutar do que levar a culpa da omissão. Então, nós precisamos ser estratégicos, nós precisamos lidar dessa forma muito consciente do que está acontecendo e saber que a gente precisa se mover. Nós necessitamos lutar. Não dá para dizer cansei, simplesmente dizer não é comigo, nem um parente da minha aldeia morreu, ninguém tem Covid, tô nem aí com o restante. Não é bem assim. Então a gente precisa
se importar com o que está acontecendo nos, nas outras comunidades, nos outros estados, nos outros países, de um Brasil, de uma forma geral, e a gente não precisa ter medo de tudo isso. Eu sei que o medo é inerente a nós, mas ele não, nesse, nós não, nós precisamos lidar disso de uma forma que ou nós lutamos agora, nós precisamos, e uma coisa que cheguei à conclusão, não existe um futuro sem um presente. Por quê? E o que nós fizemos agora vai interferir diretamente no nosso futuro. Então, não existe amanhã. E eu entendi, o que eu tinha que fazer, o que nós devemos fazer é agora. Não temos tempo. Nós precisamos levar essa comunicação e conversar com todas as pessoas o máximo possível. E nós precisamos acreditar, porque se a gente não acredita em um futuro diferente, nós não acreditamos em um governo diferente, nós não acreditamos na floresta em pé, eu não saio nem de casa, porque é tão caótico, porque você sofre ameaças de todos os tipos, E você os sofre, né? indígenas, você levar o medo em consideração da ameaça do que é os Estados Unidos ou até mesmo o governo, você não faz nada. E se nós fôssemos agir dessa forma, nós não teríamos o nosso território hoje, toda essa segurança alimentar e todo essa vida ainda e a nossa cultura ainda viva, né? Então, o que a gente precisa fazer é não se omitir, não deixar que esse governo, de fato, nos silencie. Jamais podemos deixar que sejamos silenciados. Juma, e tem mais alguma coisa que você acha importante de ser dita, que eu não te perguntei ainda? Tem tantas ideias boas que você está dividindo aqui. Olha, eu acredito que, apesar de não ter nenhuma morte diretamente na minha família, não ter nenhum caso de Covid, não significa que nós não estejamos sofrendo, né? Eu queria dizer para as pessoas que nós nos importamos, né? Eu me importo com a dor de cada um. A gente precisa se importar com a dor de cada um. Nós precisamos ser solidários cada vez mais com as pessoas. E precisamos acreditar num futuro melhor. E não somente acreditar, nós precisamos construir um futuro melhor. Essas mortes, elas não podem ser esquecidas após pandemia, né? Elas não devem jamais ser em vão. Cada vida vale a pena, cada vida é importante, cada um que se foi deixou algo muito importante e que acredito que se nós ainda estamos aqui é porque a nossa missão ainda não acabou. A luta continua. Pandemia é simplesmente mais um momento, não é simples, não é nem simplesmente, é algo mais. Uma das coisas absurdas que nós estamos enfrentando e passando, mas que a gente precisa acreditar e ter a fé que vamos passar por esse momento, mas que jamais poderemos ser e cometer os erros do passado como antes. E que cada familiares, cada comunidades, cada povos, cada pessoas, em qualquer lugar do mundo, que não se sinta sozinho. Acho que a gente precisa mandar essa conexão, essa energia boa e passar esperança e uma fala de fortalecimento para cada um. Sintam-se abraçados. Juma, queria te agradecer muito pelo seu tempo. E, aliás, uma outra coisa a te perguntar que eu esqueci. Você está acompanhando, não sei se você teve a chance de ver com a internet já tão pouco tempo instalada, as manifestações que estão acontecendo no mundo todo? Antirracismo nos Estados Unidos e aqui no Brasil.
que estão derrubando estátua dos colonizadores, dos bandeirantes, estão falando de remover estátua dos bandeirantes, mas já removeram algumas estátuas europeias nos Estados Unidos, do Colombo. Se você teve a chance de ver isso acontecer. Olha, eu não estou acompanhando, mas sinceramente eu fico muito feliz de ouvir isso, porque justamente no que eu estava falando agora, a gente precisa acreditar, e eu vejo, conforme você está me passando essa notícia agora, que as pessoas, elas não estão mais aguentando esse tipo de racismo, de violência, de agressões que há muitos anos, há muitos séculos, estamos sofrendo, né? Não somente aqui no Brasil, não somente nós povos indígenas, mas nos Estados Unidos e em tantos outros lugares que isso aconteceu e continua acontecendo. Então, eu fico extremamente feliz com essa notícia, apesar de ter sido pelo meio muito infeliz que aconteceu pelo meio de morte, né, de pessoas. Eu só fiquei sabendo que havia um policial americana que havia matado um jovem negro, Eu não mas lembro. eu não tinha essa informação de todo esse movimento que estaria nesse ponto agora, tão forte e extremamente importante. Eu acredito que a sociedade, a humanidade está extremamente exausta com tudo isso, né, e que uma hora ou outra isso teria que acontecer. Eu não sei se são qual o nível desses movimentos, se é pacífico, se é com violência, eu não sei, mas o que é fato é que não dá mais para aceitar esse tipo de violência, esse tipo de racismo, esse tipo de agressões com os povos indígenas e com os negros e com nenhuma outra pessoa, né? E eu fico assim bem animada agora, e mais do que nunca, só fortalece mais essa certeza de luta e de resistência que a gente precisa ter agora em diante, e ser solidário e dizer que também não apoio com isso, que a luta deles também é minha. Juma, muito obrigado pelo seu tempo. E se cuida, viu? Eu que agradeço. Boas energias para vocês e para todos que estejam necessitando. E eu agradeço por essa conversa e por a gente ter a oportunidade de estar conversando. E eu estou tendo a oportunidade de estar agora, né, à medida do possível, acompanhando o que está acontecendo no mundo e me coloco à disposição para a gente conversar sempre que possível e de ajudar de alguma forma. Juma, fica bem. Um beijo para você. Vocês também. Tchau.